Trazer essa história aqui pra você. Ó, suspeitos de assaltarem pessoas e roubarem celulares estavam com esse carro aí. É que chama a atenção, né? Não foi difícil, inclusive, da polícia encontrar os caras e no momento da fuga, eles inclusive sofreram um acidente e a polícia chegou junto. Veja como é que foi. Este carro foi usado em assaltos durante a madrugada em Curitiba. As vítimas repassaram informações para a polícia militar e momentos depois o automóvel foi visto. O motorista tentou fugir, mas se envolveu em um acidente. Teve um roubo ali na região do Capão Raso, onde os mesmos usaram um veículo Gol G5 de cor vermelha com rodas esportivas. No bairro Pinheirinho ali, na região do Cid Marcondes Albuquerque ali, a equipe visualizou o veículo transitando em via, foi tentar fazer a abordagem do mesmo, onde os mesmos se evadiram, né, da viatura, por diversas quadras do bairro ali, chegando na rua 1º de maio, o condutor veio a perder o controle do veículo, veio a rodar, a equipe logrou êxito em abordar os mesmos ali. Aparelhos celulares roubados pelos dois homens que estavam no automóvel foram encontrados pela PM. Inclusive, um dos celulares ali, os mesmos relataram para a equipe que é produto do roubo do motoqueiro que eles fizeram um pouco antes ali. Eles confessam os crimes praticados, Guedes? Positivo. Os mesmos alegaram ali para a equipe que os produtos ali são das vítimas ali. Olha aí a...